Vocês sabem que as diretrizes canadenses tiveram a sua primeira edição no ano de 1997 e, em 2005, né, agregaram-se as guidelines, comentários de experts. Houve atualizações em 2007, 2009, 2013 e, 13 anos depois da edição de 2005, foi lançada uma edição completamente nova das guidelines canadenses em 2018. Está aqui um slide mostrando a página inicial dessas diretrizes publicadas da revista Bipolar Disorders em 2018, que teve como principal organizador o professor Lakshmi Yatan, que trabalha em Vancouver, no Canadá. Em primeiro lugar, é importante dizer que as guidelines canadenses se baseiam em diferentes níveis de evidência. Assim, o nível 1 de evidência, o mais importante, requer uma meta-análise com intervalo estreito de confiança ou estudos replicados, randomizados, duplo-cegos, com um número maior de 30 em cada braço. O nível 2 de evidências requer uma meta-análise com intervalo de confiança mais amplo e pelo menos um estudo duplo-cego, randomizado, controlado por placebo, com pelo menos 30 pacientes em cada braço do estudo randomizado. O nível 3 exige pelo menos um estudo duplo-cego, randomizado, controlado, com placebo ou comparador ativo, contendo entre 10 a 29 pacientes em cada braço. E o nível 4 é o menor nível, né? Baseia-se em estudos não controlados, relatos anedóticos ou opiniões de experts, né? Mas o que é um expert, né? Existe muita divergência a respeito disso. Os níveis 1 e 2 é que dão respaldo às indicações, olha, para como linha de tratamento. Então, a primeira linha para o tratamento requer nível 1 ou nível 2 de evidência de eficácia, mais suporte clínico para segurança e tolerabilidade. Então, as indicações de primeira linha requerem nível de evidência 1 ou 2. A segunda linha de evidência, né, requer o nível 3 de evidência ou mais alto e suporte clínico para, enfim, por parte dos experts. O nível 3 se baseia no nível 4 de evidência, aquela evidência mais fraca, né? Acompanhada de suporte clínico. E o nível 1, são tratamentos não recomendados aqueles que têm nível 1 de evidência para falta de eficácia. É interessante que, do ponto de vista gráfico, né, nós vamos facilmente identificar os tratamentos de primeira, segunda, terceira linha, porque o tratamento de primeira linha é uma bolinha totalmente verde, a segunda linha é um quarto branca, terceira linha metade branca e os não recomendados são identificados por um quadrado vermelho. Então, essas guidelines são muito fáceis de serem lidas e amigáveis do ponto de vista do leitor. Já identificamos os níveis hierárquicos. É importante lembrar que as guidelines canadenses não citam o termo estabilizador do humor, exatamente porque não há uma definição consensual a respeito do que seja um estabilizador do humor. Então, esse é um termo que foi banido dessas diretrizes.